Algo que muitos jogadores cometem é o seguinte: quando você quer adotar uma abertura ou uma defesa, a grande maioria dos jogadores eles fazem o quê? Eles vão lá, entram no YouTube, colocam na busca abertura italiana. Primeiro vídeo que assiste e acha que o repertório está pronto. Ah, vou assistir vários vídeos de abertura italiana. O que acontece é o seguinte, né? Não, nada contra o italiano, eu jogo, os alunos jogam, nada em relação à abertura que eu estou citando. Mas é a forma de estudar aberturas. O que acontece? Os vídeos resumos te ajudam, né? Te dão uma orientação, né? Mostram para você as posições típicas, alguns lances. Mas ele dura geralmente é algo de 10, 15, 20 minutos. E um repertório, uma boa escolha de aberturas, não é somente os primeiros lances. O que realmente faz a diferença é você aplicar os planos no meio-jogo. É saber o que vai fazer no meio-jogo. E muitas vezes eles ficam fadados, aí ficam presos na questão da introdução, na questão dos 5 primeiros lances, os 10 primeiros lances. E aí o que acontece? Na hora de jogar, você até faz os primeiros lances bem. Aí chega no 10º lance, começa a vir as imprecisões, começam a vir os erros, começam a vir aquela sensação de que, nossa, tô perdendo várias aqui com essa abertura italiana, preciso mudar, preciso jogar outra coisa. E esse que é um dos graves erros. Aberturas, elas são estudadas, na minha opinião, de uma forma errada. É, às vezes um vídeo de resumo de aberturas mais te atrapalha do que te ajuda. Porque você simplesmente vai lá no encontro do vídeo, encontra as ideias gerais e você para por ali. Porque você acha que ali já está mais do que suficiente para você jogar. Porque às vezes fica aquela crença do tipo, pô, eu tenho pouco rating, isso aqui já basta para mim. Só que no meio do jogo você não sabe nem o que vai fazer. E para você entender o que eu quero te falar aqui, eu vou trazer exemplos de como eu trabalho aberturas com meus alunos e como que isso aí dá resultado nos jogos. Só para você ver um caso bem legal, vai ser essa partida aqui. Essa aqui é uma partida, e para você que não conhece, eu tenho um treinamento do Rating Evolution, aquele que eu falo para os alunos irem em busca dos 2.000 de rating, mas eu tenho um treinamento de abertura também, que é a comunidade Baço. E na comunidade Baço de aberturas, eu trabalho aberturas no meu método de treinamento de aberturas. Que não consiste em pegar aquela ordem de lances e destrinchar aquela ordem de lances e mostrar todas as variantes possíveis. O que eu foco é no meio-jogo, em como jogar. Aberturas, até os alunos brincam, né? Podia ser a comunidade meio-jogo, né? Não a comunidade de aberturas, porque eu ensino como jogar realmente as aberturas, não simplesmente a ordem de lances. É diferente tudo aí. E é o jeito que eu uso nos meus estudos e é o jeito que meus alunos aplicam. E essa aqui é uma partida que eu mostrei na minha comunidade de aberturas. Que lá dentro da comunidade tem vários cursos de aberturas que eu recomendo. E entre elas está a defesa Grunfeld. E essa aqui foi uma partida que eu mostrei lá. Uma partida do Tari, que é também do país do caos, tem no norueguês. E é uma partida muito legal dele. Dá só uma olhada. Aqui D4, cavalo F6, C4, G6. E de repente, aqui na abertura, jogou um G3. O que acontece é que, como eu estou ensinando a defesa Grunfeld, é esperado que vai se fazer o lance D5. Porém, esse D5 só acontece na Grunfeld quando o cavalo está em C3. Senão, o que acontece? Se você joga agora, né? Por exemplo, captura, captura. E aí vem um lance com E4 algumas vezes. E o cavalo pode ser que não fique na melhor posição. Nesse caso, veio G3, veio bispo G7, bispo G2, roque e cavalo F3. O que aconteceu aqui é que o jogador de brancas, ele não jogou a posição principal da Grunfeld, que seria com cavalo em C3 para você jogar D5. E aí sim, quando jogar E4, você captura o cavalo lá em C3. Mas o que que acontece muitas vezes? Se eu fosse trabalhar num vídeo de introdução de aberturas, muito provavelmente eu duvido. Vou ser bem sincero, que eu já vi vários vídeos de introdução de Grunfeld. Vai pegar essa posição nem vai estar no vídeo, porque aqui é uma catalã. Não é mais uma Grunfeld. E aí seu repertório ficou limitado àquela posição principal de Grunfeld. Olha só como que eu falo que os vídeos de abertura te atrapalham às vezes. Porque uma coisa é a situação que está acontecendo aqui. Outra questão é aquela situação perfeita que acontece no resumo de aberturas. Aí eu trabalho essas linhas também, mas sem se preocupar com a ordem de lance, mas se preocupar com os planos que vão seguir. E dá uma olhada como que seguiu aqui a partida. Ele jogou D5. Porque se ele não fizer, as brancas vão seguir desenvolvendo e as pretas não vão ter o que fazer. Por exemplo, se, ah, que lance que eu vou fazer aqui numa posição como essa?
Pra jogar estilo uma Grunfeld. Acabaram os lances das pretas, então precisa fazer o D5. Aí veio captura, captura e rota. E agora um lance que é bem interessante nesse tipo de posição, que é o lance cavalo B6. Já que não teve cavalo C3, cavalo B6. Seguiu cavalo C3. E não tem como fazer o C5, que é um lance que acontece em todas as posições da Grunfeld, praticamente. Mas aconteceu aqui cavalo C6. E é essa posição que eu quero trabalhar com vocês. E depois eu vou trazer outras partidas trazendo uma ideia muito parecida. Na Grunfeld, é muito comum, quando não consegue entrar na posição principal, jogar cavalo C6, provocando o avanço desse peão. E aí o cavalo vai numa casa bem estratégica, que é essa aqui, ó. Vem D5 e cavalo A5. Isso aqui foge totalmente do senso comum. E eu acho que você nunca iria jogar esse cavalo em A5 se não tivesse visto uma aula disso antes ou visto um exemplo disso funcionando antes. Porque o que acontece agora é que esse bispo aqui, ele ganhou uma ação muito boa, graças ao avanço do peão. E esse cavalo, ele vai poder se deslocar aqui para C4, porque esse peão não pode se movimentar porque está caindo o cavalo. Então, olha só que interessante, o cavalo está numa posição ruim, né? Está no canto, momentaneamente. Mas ele vai ter acesso a essa casa. E depois eu vou mostrar uma partida que eu joguei que vai acontecer exatamente a mesma coisa. Vê, dama C2. Jogou bispo D7. Torre D1. E aqui ele rompeu com C6. Veio cavalo D4. Capturou. Capturou. E torre C8. Mostrei até aqui para vocês verem que a posição teve assim algumas boas práticas. Uma condução das pretas, que independente de ser uma posição teórica, uma posição que acontece com muita frequência na Grunfeld, é uma posição que tem uma condução para o lado das pretas. As pretas jogam de uma maneira bem interessante, sabe que está enfrentando uma abertura catalã e está jogando, buscando alguns planos típicos. Um desses planos foi jogar o cavalo em C6, sem C5, e levar o cavalo para A5, aproveitando essa diagonal e provocando o avanço do peão. Aqui veio dama E4. Seguiu o cavalo por D5. Dama por D5. E E6. E olha que posição interessante aqui do lado das pretas. Os dois bispos conseguindo agora um pouquinho de liberdade. A torre das pretas ganhou uma coluna bem importante. O cavalo pode vir para C4 em algum momento. E esse bispo tem uma dificuldade muito grande de sair por conta desse peão. Aqui veio dama F3. Veio bispo A4, que ameaça a torre e, ao mesmo tempo, ameaça o cavalo. Seguiu com B3 e bispo por D4. Olha que interessante. Bispo por D4 e agora olha a situação que estão tá as brancas aqui. Tem muita dificuldade porque se captura aqui em A4, ó, nós temos uma dama alinhada à torre. Então, podemos fazer aqui o lance bispo por F2. Dama por F2, dama por D1, e tem vantagem material. Então, aqui, o jogador de brancas fez bispo B2. E uma coisa importante na Grunfeld, e todas as aulas que eu fiz de Grunfeld, eu trabalho muito com os alunos, é o seguinte: na Grunfeld, quando o seu adversário te ameaça algo, você tem que fazer uma contra-ameaça, você tem que contra-golpear. A Grunfeld não é uma defesa passiva, uma defesa que você fica aguardando os acontecimentos. Aqui seu adversário ameaçou um bispo. Você tem que seguir a posição ameaçando alguma peça de igual ou maior valor. Por isso, veio o lance bispo C6. Tirou o bispo de uma situação de ataque e atacou a dama. Veio dama G4 e E5. Capturou. Capturou. E E3. E mais uma vez, uma situação típica de Grunfeld. O adversário está ameaçando tomar o bispo. Você precisa fazer uma contra-ameaça. Uma peça de igual ou maior valor. É desse jeito que se joga uma defesa como essa. De tanto ver bons exemplos, vai começar a ficar natural achar os lances. Aqui jogou torre C2. Está ameaçando meu bispo, ameaça o bispo dele. Ele fez E por D4.
Tem a possibilidade de capturar o bispo, mas ele fez um lance mais legal aqui. Jogou dama f6. E as brancas abandonaram a partida. Porque tem a ameaça de dama por f2. E tem a ameaça aqui de tomar o bispo também. Não tem o que fazer agora do lado das brancas, né? Vai seguir com uma peça a menos. E decidiu abandonar. Então, olha só que partida interessante. É uma partida que talvez você não veria de forma alguma num vídeo resumo, as ideias gerais de uma abertura. Porque é uma situação específica. Quando a gente fala de Grundfos, por exemplo, o que se trabalha muito é o seguinte. Ah, aqui jogou, por exemplo, cavalo aqui. Aí você joga d5. Aí se trabalha essa posição. Mas na hora que você vai jogar, principalmente jogadores que têm menos rating, ou jogadores, vou dizer assim, até uns 2.200 de rating online, nem falar só menos de 2.000. Muitas vezes você vai chegar nessa posição, seu adversário faz e3, que é uma posição totalmente sólida, diferente. E aí você fica naquela, o que que eu faço uma posição como essa? Eu não sei mais o que fazer, não sei quais planos seguir. E é aí que faz a diferença, né? Quando eu gosto de trabalhar aberturas, eu gosto de pegar várias posições como essa e ficar trabalhando meio jogo nelas, né? Não ficar simplesmente preocupado com ordem de lances. Senão o seu estudo de aberturas vira nada mais do que um decoreba de lance, né? Decorar lances para seguir jogando. Então, poderia ser muito mais interessante, mais proveitoso, se você pegasse vários planos de meio jogo e conseguir jogar da uma forma semelhante, independente de como seu adversário joga. Então, essa é uma forma diferente que eu gosto de trabalhar aberturas e dá muito, muito resultado.